Gente, tô aqui hoje para contar sobre um filme mega perturbador que eu achei pela internet, em vários canais, e é um filme assim demais. Um filme é perturbador, mas ao mesmo tempo ele não é um filme à toa, ele foi muito bem dirigido e muito bem filmado, e o propósito dele é muito bom. Então, é o filme Os Demônios, de 1971, do Ken Russell, que foi muito, mas muito mal falado na época, porque é um filme que satiriza e também ridiculariza todo o clero antigo. E imagina, né? Lidando com a Igreja Católica, as pessoas já. Todo mundo já começa, não pode fazer brincadeira com isso e tal. E o filme passa dos limites. Então, eu só imagino nos anos 70, se até hoje ele causa muito murmurinho, o que que seria dos anos 70, né? Então, eu vou fazer dois tempos no meu vídeo. No começo, eu vou só introduzir a história e falar um pouquinho de como que foi filmado e tal. E o segundo, eu vou contar o filme. Então, quem não quiser, eu vou dizer, ah, spoiler. Daí a pessoa para de assistir. Então, esse filme, ele é o protagonista que faz o Grandier, que é o mais, tipo, o principal mesmo, é o Oliver Reed, que é um ator bem legal. E esse filme também, ele é baseado em duas histórias. Uma que é uma peça que foi feita com esse nome, Os Demônios, né, The Devils, que foi uma peça dos anos 60, se não me engano. E no livro Os Demônios de London, que é dos anos 50. Então eles juntaram e tentaram adaptar. E essa história é uma história verídica do um sacerdote, eu acho, o padre Grandier, que ele tinha muita fama de ser muito mulherengo e que ele tinha feito voto de castidade, mas ele não seguia. Então, tudo no filme assim é muito bizarro, as cenas são muito bizarras e é para ser do século XVII, só que ao mesmo tempo tem uma pitada assim dos anos 70, assim, tu vê umas pessoas muito hippie, assim, tu fica, ah, tem influência. Então é muito legal. Tem a atriz também, Gemma Jones, que é a Madeline, que ela, para quem não lembra, fez Razão e Sensibilidade, ela fez Harry Potter, vários filmes bem famosos. Tem atores bem conhecidos nesse filme, isso que é legal, porque tu pensa, ah, filme perturbador, não vai ter ninguém que tu conhece, mas tem, e é bom. Então, aqui começam os spoilers, tá? Então, tchau para alguns. Esse filme, ele começa mostrando, assim, vários atos da vida do Grandier. Umas coisas ruins, assim, que ele faz, mostrando que ele não é um padre muito bom, ele não tem palavra, ele não tem humildade, coisa e tal. Porém, todavia, ele também, óbvio, não faz jus à castidade que ele prometeu. E mostra tudo que ele faz, assim, que ele engravida uma mocinha e não assume o filho, ele simplesmente pega as mulheres, só que ele tem um poder de conquistar as mulheres sem nem olhar para elas. E aí, claro que o filme abusou disso e botou um ator tribonito para fazer o papel do padre, né? Então eles fizeram toda uma imagem assim no filme para encantar assim tanto quem tá vendo e tanto para mostrar o porquê que as freiras ficaram enlouquecidas. Porque o que acontece? A madre superiora de um convento, ela vê ele passando assim, tipo, ele não conhece ela, mas ela vê ele e ela enlouquece, ela fica com histeria, como dizia na época do Freud. Então, ela enlouquece, ela começa a se masturbar e as outras freiras começam a assistir aquilo e ficam pensando: não, mas o que que ela tá fazendo? Será que a gente pode fazer também? E aí o convento pega fogo, todas as freiras se revoltam e querem enlouquecer e querem ficar fazendo atos sexuais no meio do filme, assim, todo mundo se pela, é muito hilário, assim, mas ao mesmo tempo é uma grande crítica. E ali a madre fala que a maioria das freiras que estão ali, ela. Hell will hold
elas não estão ali por querer devoção a Deus, não. Elas estão ali porque naquela época, como era um tempo muito opressor para a mulher, elas, se não fossem bonitas suficientes ou atraentes, elas não tinham para onde ir, elas eram jogadas da família. Então elas virariam freiras. Só que a maioria não tinha vocação. Então elas tinham um pecado da luxúria e do desejo, e isso estava atrapalhando elas. Então, acontece várias disputas e o filme vai para um outro lado que também, né, era a época da monarquia, e o filme vai para outro lado que o padre começa a se incomodar porque ele meio que manda ali na cidadezinha dele, e aí chega um outro cara que quer, não, eu que mando aqui agora e tal, o rei falou isso. E o cara começa a se estranhar com o padre. E nesse meio tempo o padre casa com a Madeleine, que é a Gemma Jones, e sabe, vai acontecendo muitas coisas assim. E as freiras enlouquecendo ao mesmo tempo. Só que um padre muito esquisito, muito hippie dos anos 70, que é o Barry, ele vai para o convento para ter uma ideia do que está acontecendo. E ele, muito pervertido, junto com os outros padres pervertidos, ele inventa que a Madre Superiora, ela tá com um exorcista no corpo. Ela precisa de um exorcismo porque ela tá com um demônio no corpo. Aí ele faz métodos bem bizarros. Por isso que esse filme eu acho que é considerado perturbador, para tentar tirar assim o demônio do corpo dela. Só que eles querem culpar o padre Grandier. Só que ele não tem culpa, ele nem conhece aquelas freiras. Elas que inventaram, elas que têm desejos com ele. Então, tem várias encenações, e aí as pessoas ficam assistindo as freiras enlouquecidas, é muito bizarro, assim, e esse padre enlouquecido também. Enfim, acontecem muitas coisas, e chega o Grandier, então, e diz, o que que tá acontecendo aqui? Porque ele tava viajando. E aí, a parte mais triste é que ele é falsamente acusado de ter posto o demônio nas freiras, como se ele fosse um bruxo, que ele tivesse feito um pacto com o diabo. E aí, tipo, o padre, ele tenta como que as freiras falassem que foi culpa dele mesmo. E aí, cada uma testemunhou como se ele fosse culpado, só que ele não conhecia nenhuma delas. Então, tem a Inquisição. Então, é bem interessante que levam ele para a Inquisição, mostra tudo como que acontecia realmente. Então, é um fato real. E ele é falsamente acusado, fazem horrores, torturam ele, é horrível de ver, e queimam ele. Na hora que queimam ele, é bem triste, assim, é bem intenso, que as pessoas ficam tudo rindo em volta, assim, é bem louco. E acontece que a freira se arrepende, a Madre Superiora, porque ela pensou, bom, por que eu menti, eu matei o homem que eu amava? E aí chega o cara e traz um osso dele. Só que o osso, ele quer dizer que é outra coisa. Eles quiseram fazer tipo uma mensagem subliminar ali. Aí traz um osso queimado assim do falecido para dar para freira, e a freira, ai, um osso, pelo menos uma coisa eu tenho dele. Então é um filme assim bem chocante, porque era tudo mentira, as freiras só queriam ter uma vida assim, só queriam ter relações sexuais, só queriam ser normais. E daí os padres inventavam que não, que era histeria, que elas estavam tudo cheia de demônio, que tinha que exorcizar todo mundo, e usavam métodos bem bizarros. E tanto que, coitada, essa Madre Superiora, ela mostra, tem partes assim que ela tem um problema bem sério, numa corcunda, assim, e aí ela tem uma coisa reprimida, ela até é meio torta, assim, no filme. E aí ela tem aquilo reprimido nela, que ela fica dizendo, mas eu sou bonita, porque ela realmente é uma mulher bonita, só que ela tem essa condição. E aí ela fica se botando para baixo. Então, várias coisas assim nesse filme são bem interessantes, e uma coisa bem bizarra que ela fica imaginando sonhos eróticos com Jesus. Então, mexe demais, demais. Põe aquele filme que o Fábio Porchat fez, que foi até, eu acho que, banido no Netflix, né? No chinelo, porque esse sim é um filme bem tenso e intenso. Então, vale a pena assistir. Eu achei bem legal. De 1971, trilegal.